Hello, miúdos bonitos. Vou pedindo pra você deixar o like. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Tava aqui pensando, eu tenho saudade de algumas coisas que aconteceu, porque hoje a vida tá tão merda. A vida não era merda antes. Eu gostava de viver antes. Saudade da época em que eu pensava que a guria que eu gostava, eu pensava que ela não cagava. Se ela peidasse, era tipo ervas do campo. Saudade da época que eu não sentia amor, sentia dor. Jogava futebol na frente de casa, sabe aqueles bicão que dava na bola, arrancava o tampão do dedo. Isso sim pra mim era dor. Saudade da época em que eu ajudei o Goku a derrotar o Majin Buu com a Genkidama. Saudade da época em que R$1 era 1000. Saudade da época que eu pensava que o dinheiro do meu pai era infinito. Saudade da época que as provas da escola eram tipo 2 mais 2 igual a 4. Escreva de 1 até 100 e tu pode ir pra rua pra jogar bola. Fazia rapidinho. Saudade da época em que eu competia com meus colegas quem terminava o texto mais rápido do quadro. Saudade da época em que eu vou te pegar no final da aula significava que você ia perder teu bebê, que você ia tomar um tiro no pé. Saudade da época em que eu não conhecia as coisas ruins da vida e que a máxima coisa ruim pra mim era o Freeza do Dragon Ball Z. Saudade da época que eu não sabia nada de política, que eu não continuo não sabendo e prefiro não saber. Saudade da época em que as brigas do colégio eram só empurrão, tipo... que hoje tu encara o maluco na rua e tu toma um tiro no pé. Saudade da época em que o funk era tipo buguei, velho. Saudade da época em que funk era tipo Buffalo Bill. Saudade da época em que eu só olhava a TV Globinho. Eu não conhecia a Dizzy Maze, nem a Sasha Grey, nem a Alexis Texas. Saudade da época em que o Axl Rose era magro e o Faustão era gordo. Faustão é gordo ainda? É. Saudade da época que água era água. Saudade da época que quando eu ia apanhar da minha mãe eu botava 3 calças. Saudade da TV Globinho. Saudade da época em que eu ganhava cartinhas de Yu-Gi-Oh! Batendo bafo na escola. Sei lá o que as crianças fazem hoje. Não que eu seja velho. Acho que elas, tipo, viram o iPhone. Saudade da época que eu não sabia que existia faculdade depois do ensino médio. Saudade da época que eu não bebia. Saudade da época que... eu jogava Beyblade, cara. Saudade da época que tinha interséries no colégio. Saudade da época que as coisas faziam sentido na minha cabeça. Que agora nada faz. Saudade da época que eu não era retardado. Saudade da época que eu não podia lavar louça, porque se eu lavasse louça eu podia me cortar com a faca. Saudade da época que eu pensava que a Anaconda era a maior cobra do mundo, e não o Kid Bengala torta. Saudade do Dia das Crianças. Saudade da época que eu não comia pessoas, então eu não sentia necessidade de fazer isso. Saudade da época que a única coisa que eu me preocupava na minha vida era qual jogador que eu ia comprar na minha Master League. Saudade da época que o Ronaldinho era o melhor do mundo. Saudade da época em que eu queria virar a noite acordado só pra ver como é que era. Saudade da época em que eu não conhecia a Dilma. Saudade da época em que o Papai Noel vinha e me trazia presente. Saudade da época que o Papai Noel não tinha morrido. Saudade da época em que eu não conhecia a Dilma nem o Nando Moura. Saudade da época em que Faber-Castell era ser rico, meu. Saudade da época que eu não conhecia a Dilma, o Nando Moura e o PT. Saudade da época que eu pensava que eu era o Goku. Saudade da época em que eu não conhecia a Dilma, o Nando Moura, o PT e o Lula. Saudade da época em que se você me irritasse muito, eu virava o Hulk. Podia virar o Hulk, o Goku e qualquer coisa que eu queria. Só se me irritasse. Mas eu nunca precisei fazer isso. Saudade da época em que o Bin Laden só explodia as coisas. Como se isso já fosse pouco. Mas agora é pior. Porque o Bin Laden canta funk. Se você gostou do canal, se inscreve. Se você não gostou, achou mais ou menos, saiba que tá recém começando. E tudo que tá recém começando não é perfeito. Na verdade, nada é perfeito. Enfie isso na sua cabeça. Saudade da época que eu não sentia saudade de nada.